Quem procura por uma bolsa térmica espaçosa para levar para a academia ou trabalho, precisa desse modelo da Seca Presentes. Com 10 litros, ela armazena 12 latas de 350 ml, marmitas e talheres para tornar suas refeições saudáveis. Internamente, ela tem uma repartição para guardar a esqueze. Por ter um revestimento interno de PVC laminado e espuma PEC, ela mantém os produtos gelados por até 6 horas e quentes por 3 horas. Para tornar o transporte dos alimentos mais prático, esse modelo possui uma repartição interna móvel e um bolso externo para guardar chaves e celulares. É um produto muito bem avaliado por consumidores na Amazon. Muitos afirmam que essa bolsa é resistente e tem ótima durabilidade. Além disso, é bastante espaçosa e mantém os alimentos bem conservados. Um investimento que vale a pena. A bolsa térmica de 36 litros foi projetada para facilitar os seus passeios. O revestimento interior garante a conservação da temperatura fria por até 24 horas. Compacta, ela ainda conta com compartimento lateral que pode ser usado para guardar chaves, celular ou carteira. O modelo também acompanha uma bolsa interna que impede que o cooler vaze durante o uso. A bolsa também é revestida em poliéster e possui alças nas laterais para transportar o utensílio com segurança e facilidade. Essa bolsa é uma boa opção para quem não quer se preocupar com alimentos estragados. Para facilitar a limpeza, o plástico interno pode ser removido. É um produto com ótima avaliação na Amazon. Consumidores afirmam que essa bolsa térmica entrega o que promete, ou seja, mantém os alimentos e bebidas bem refrigerados. Por ser dobrável, também oferece praticidade para guardar. Espaçosa e com capacidade para 4 litros, essa bolsa térmica armazena uma marmita e duas latas de 350 ml com facilidade. Com revestimento interno de PVC laminado e espuma, ela mantém a temperatura quente por até 3 horas e fria por 6 horas, sendo ideal para levar para o trabalho ou academia. Mas o grande diferencial desse modelo é o design moderno que combina com qualquer look. A bolsa também acompanha 3 alças para ser usada como mochila, frasqueira ou bolsa. Por isso, ela é uma aliada na hora de manter uma alimentação saudável, sem perder o estilo. Essa bolsa térmica é muito bem avaliada na Amazon. Alguns consumidores elogiam o fato de ela ser compacta, facilitando para carregar inclusive em transporte público ou para ser usada como lancheira por crianças. Ter uma bolsa térmica com boa capacidade térmica é indispensável, não é? Pensando nisso, a Soprano lançou esse modelo espaçoso com 20 litros para você armazenar bebidas e outros gelados tranquilamente. Tem conservação térmica de até 10 horas na temperatura fria. Para tornar tudo mais prático, essa bolsa térmica grande da Soprano tem bolsos nas laterais e frontal. Assim você consegue ter acesso rápido aos seus objetos. É equipada com uma alça tiracolo regulável para sua altura. Também tem um preço acessível, vale a pena comprar. Essa bolsa térmica da Soprano recebe ótimas avaliações na Amazon. Consumidores afirmam que ela tem um bom tamanho, qualidade e é resistente, oferecendo boa durabilidade. Também é prática, já que pode ser dobrada na hora de guardar. Prática e cheia de estilo, a bolsa térmica da Jaqui Design é a opção ideal para manter os alimentos frescos e conservados. Nela, você pode carregar lanches, bebidas e marmitas pequenas para o trabalho ou até academia. A cor rose ainda garante um design bem discreto e sofisticado para a bolsa. A alça lateral é um diferencial dessa bolsa térmica grossa que pode ser removida e recolocada sempre que for necessário. Além disso, o tamanho compacto dessa bolsa faz com que ela seja perfeita para acompanhar a sua rotina diária. Também está disponível nas cores azul marinho e marrom. Outra vantagem dessa bolsa térmica grossa é o fato de ter 2 compartimentos. Isso permite acomodar diferentes alimentos separadamente e de forma bem organizada. Alguns consumidores da Amazon também afirmam que ela é bem fácil de limpar, agilizando o dia a dia.
seja para um dia na praia ou pescaria, a bolsa térmica grande da Cotérmico é uma boa opção. Com capacidade de 26 litros, você pode armazenar bebidas, lanches e frutas tranquilamente. Por ser atóxica, ela não causa odores ou prejudica os alimentos acondicionados nela. Confeccionada em laminado de PVC Sansui, esse modelo tem um design prático, versátil e bonito. Devido a isso, a temperatura dos alimentos congelados são preservados por até 10 horas e os quentes por 5 horas, segundo alguns sites de vendas. Além disso, ela tem um zíper nas laterais que agiliza a abertura da bolsa. Essa bolsa térmica recebe no e-commerce da Amazon excelentes avaliações. Consumidores descrevem o produto como prático e versátil, inclusive para guardar. Além disso, alguns afirmam que para o transporte de vários itens ela consegue comportar tudo muito bem. E ainda tem preço acessível. Seja para levar sua marmita fitness ou lanche da tarde, essa bolsa térmica é a melhor opção. Com 2,5 litros, ela comporta até 4 latas de 350 ml e 2 vasilhas pequenas. Por ser compacta, ela consegue ser carregada facilmente na mochila ou na mão, caso deseje. A capacidade térmica dessa bolsa também surpreende. Ela consegue manter os alimentos quentes por aproximadamente 3 horas e frios por 6 horas. Ideal para quem precisa levar refeições para a academia ou faculdade. Outro benefício desse modelo é o seu preço acessível que cabe em qualquer orçamento. Apesar de muito bem avaliada no site da Amazon, o fato de só conseguir comportar 2 marmitas pequenas é algo que para alguns consumidores deixa a desejar. Assim, se você necessita levar mais de 2 refeições, ela não é o melhor modelo. Com essa bolsa térmica da Nautica de 24 litros, você consegue transportar bebidas e potes para a sua viagem. O revestimento externo em PVC torna essa bolsa bastante resistente. Já a parte interna possui propriedades antimicrobianas que evitam o mofo, odor e bolor dos alimentos. Outro diferencial dessa bolsa térmica grande é o compartimento interno removível, que facilita a organização das bebidas e alimentos. Os bolsos frontais e laterais ganham destaque, com eles você consegue guardar acessórios úteis para o seu passeio. A alça de ombro ajustável oferece maior comodidade na hora de carregar a bolsa. Também é fácil de limpar, segundo a marca. Por ser flexível, ainda é possível dobrá-la quando não está em uso. Porém, o preço é o maior entre as opções. Essa bolsa térmica para mamadeira é perfeita para um dia de passeio com o seu bebê. Consegue comportar 2 mamadeiras, 4 copos de armazenamento de leite ou 2 copos mágicos. Ela mantém a temperatura quente ou fria, da água ou leite, por até 4 horas. Super leve e confortável, essa bolsa possui uma alça larga e ajustável que facilita o transporte para qualquer lugar. O modelo vermelho é estiloso e combina com qualquer ocasião. Com todas essas características, ela é uma excelente escolha para levar nos passeios dos bebês. Essa bolsa ainda conta com revestimento interno feito em manta tinsulate. Esse material suporta bem altas temperaturas, mantendo os alimentos bem preservados. Além disso, não absorve água, evitando a proliferação de micro-organismos e odores. Por outro lado, o preço não é tão acessível. Se você procura por uma bolsa térmica espaçosa e de qualidade, então esse modelo da Coleman é o ideal. Com capacidade para 16 a 25 latas, você tem bastante espaço para armazenar várias bebidas e alimentos para o piquenique ou viagem com a família. Apesar da marca não informar o material interno, essa bolsa consegue manter a temperatura fria por até 20 horas. Também conquista a preferência dos clientes, pode ser um modelo dobrável que não ocupa espaço, quando desmontada. Seu revestimento externo em poliéster é resistente a mofo e vazamentos. Essa bolsa ainda possui bolso frontal espaçoso. Segundo a marca, ela também é bastante fácil de limpar, o que contribui para maior facilidade no dia a dia. Mas o fato de só possuir alça de mão, pode ser uma desvantagem caso queira levá-la no ombro. Você acha que esta lista faz sentido? Deixe um comentário para nós.
Você pode encontrar o link do produto na descrição do vídeo. Lembre-se de curtir e se inscrever no canal para ficar por dentro das últimas avaliações.